Você ouve agora Palavra do Coração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Imaculado Coração de Maria, sede a nossa salvação. Bendito seja Deus por te encontrar neste sábado, 28 de agosto de 2021. Nós estamos quase encerrando o mês vocacional e quero bendizer ao Senhor pela graça de te encontrar por meio do programa Palavra do Coração. Também bendigo a Deus aqueles que estão sendo pródigos para com a comunidade Coração Fiel, ajudando financeiramente a manter este sistema de comunicação que leva o Evangelho de Nosso Senhor para os quatro cantos do mundo. Deus lhe pague. Não podia faltar a história vocacional de um dos santos mais conhecidos, mais amados da Igreja Católica. É o santo que a Igreja celebra no dia de hoje. Hoje é dia de Santo Agostinho. E vamos traçar o perfil vocacional deste homem, que se tornou sacerdote, bispo, doutor da Igreja Católica, uma das bases do pensamento filosófico e teológico que marcam a trajetória da Igreja Católica. Ontem eu falei para você a respeito da vocação de Santa Mônica, a mãe de Agostinho. Dali você pode perceber já alguns traços da dificuldade que Agostinho viveu. Exatamente, puxando, digamos assim, o seu pai, e com a falta da palavra, do pulso firme do seu pai, Agostinho se tornou uma pessoa dissoluta, uma pessoa que abraçou com todas as forças o mundo. A história da conversão de Agostinho está muito bem descrita num livro que ele deixou para nós, é o livro das Confissões. E aí você já percebe, o nome Confissões fala das confissões que ele faz e todo o drama que ele passou ao longo da sua vida. Ele esqueceu muitos dos ensinamentos de sua mãe quando era jovem e, movido pela inquietude do seu coração, se aventurou por tantos terríveis caminhos, buscando sempre a realização pessoal. É importante lembrar que o pecado, ele nunca se nos apresenta já como ele é. Ele sempre vem disfarçado de uma doçura, de uma alegria, de uma realização. É por isso que o pecado se torna tentação. Agostinho viveu isso até o fundo. Experimentou tudo que estava ao alcance de um jovem da sua época e de sua condição social. Por volta dos 18 anos de idade, chegou inclusive a participar de uma seita. Olha só, causando muito desgosto para sua mãe. E o que foi que a mãe de Agostinho fez? Dobrou a oração. Acompanhando de longe pela oração, mas de perto, conforme podia, os passos de seu filho. E ele permaneceu nessa seita, eram os maniqueus, né? A seita dos maniqueus. Ele permaneceu com esse grupo por cerca de 9 anos. Mas, como sempre acontece, a verdade prevalece, a mentira acaba por se revelar. E ele percebe, depois de 9 anos, que aquele lugar não prestava, aquela doutrina era uma ilusão. Resultado, Agostinho tornou-se cético. O que é uma pessoa cética? Pessoa que não acredita em nada. E começou então a estudar as ciências filosóficas. Poderíamos dizer que Agostinho teria se tornado um advogado, porque ele trabalhava muito a retórica para convencer as pessoas, mas o convencimento não pela verdade, mas pela técnica do convencimento. Certa feita, ele foi contratado pelo prefeito da cidade para desbancar a autoridade moral do bispo de Milão, que se tratava nada menos do que Santo Ambrósio, que era o diretor espiritual de sua mãe. E nas conversas com Santo Ambrósio, o bispo de Milão,
Agostinho tenta, a todo custo, desbancar, desmontar o raciocínio lógico do bispo, mas Ambrósio, além de muito preparado, era santo. Não deu outra. Em pouquíssimo tempo, aconteceu aquele ditado que a gente conhece, água mole em pedra dura, né? E a pedra era bem dura, o coração de Agostinho. Mas de tanto ouvir as pregações de Ambrósio, a fé que estava ali, escondida, semeada por sua mãe ainda na infância, vem à tona, rompendo a rocha daquele coração preso pela bebedeira, preso pelos prazeres carnais. Agostinho, com 18 anos, já tinha um filho. Juntou com a mulher para calar a boca do povo, porque o povo começou a falar que ele era mulherengo. Meu Deus, quanta luta na vida deste homem para fugir de Deus. Até que, finalmente, ele cede ao pedido do Senhor. Tarde te amei, beleza antiga e sempre nova. Eis que te procurava fora e tu estavas dentro. Tu me chamaste. Teu grito rompeu minha surdez. Fulguraste, brilhaste a tua luz, afugentou a minha cegueira. Derramaste teu perfume e, respirando, suspirei por ti. Eu te saboreei e agora tenho fome e sede de ti. Tu me tocaste e agora estou ardendo no desejo de tua paz. Isso está no livro dele, As Confissões, no livro 10, 27, 38. O que aprendemos da vocação de Agostinho? Para Deus não existe caso perdido. Mesmo que você esteja numa situação que te faça crer que não tem mais jeito, que o mundo já te engoliu, não duvide. Para Deus não há caso perdido. Agostinho, depois de convertido, se torna sacerdote, foi o bispo de Hipona, na África, terminou os seus dias defendendo a fé em nosso Senhor Jesus Cristo e é um dos doutores da Igreja. Vamos orar. Pai Santo, Pai do Céu, Pai querido, Pai amado, em nome de Jesus, teu Filho e nosso Senhor, e pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, te bendizemos e imploramos o Espírito Santo sobre nós, o mesmo Espírito Santo que animou, que ungiu o coração de Santo Agostinho. Senhor, acende a esperança naqueles corações que sentem-se distantes, cansados. Obrigado, Senhor, porque para ti nada é impossível e não existe caso perdido. Te dou graças, Senhor, pelas tuas misericórdias que se derramam sobre nós neste momento, nos convocando, nos convidando para a vida no Espírito. Desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é a bênção de Deus Todo-Poderoso, Espírito Santo, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Você ouviu Palavra do Coração.